pessoas faz alguns anos atrás, em outra startup aqui em Floripa também, a Chaotic. E na época a gente estava com 12 pessoas na empresa e decidimos montar uma equipe de gestão de pessoas para poder escalar o negócio. A gente estava conseguindo os primeiros clientes, o negócio estava indo bem, os planos estavam indo de acordo com o que estava planejado e era notório que a gente ia precisar formar uma equipe, ia precisar de gente para contratar gente e trabalhar o desenvolvimento dessas pessoas. Mas na época não tinha grana, né, para contratar alguém muito experiente, e eu iniciei o processo de seleção, chamei algumas pessoas recém-formadas, selecionei algumas delas, chegou um momento que tinha uma pessoa que parecia a ideal. Eu chamei ela e disse para ela me trazer no outro dia, retornar para conversar comigo e trazer críticas ao próprio processo de seleção que ela estava participando. Né? E a pessoa já me olhou meio estranho, assim, tá, eu estou participando do processo, quer que eu traga crítica para o processo? Eu falei assim, quero, porque eu vou te contratar para trabalhar com isso e certamente tem coisa que não está boa. E ela foi, voltou no outro dia, trouxe as críticas, eram críticas bem pertinentes, e certamente ela sabia mais de gestão de pessoas e recrutamento de seleção do que eu tinha formação na área. E eu disse para ela assim, tá, então volta amanhã de novo e traz sugestão de soluções para esses problemas que tu encontrou no próprio processo que tu está participando. E ela retornou, trouxe soluções que eu achei que eram bem pertinentes, que faziam sentido. E eu, logo que ela saiu, mandei uma mensagem para ela dizendo que ela podia começar na segunda-feira seguinte e o papel dela ia ser implementar aquelas sugestões para as críticas que ela mesma tinha feito. Ela fez mais ou menos essa cara aqui, recebeu a mensagem, né? E veio trabalhar conosco. A gente levou em 3 anos a empresa de 12 pessoas para 120, vendemos a empresa por 58 milhões para o grupo Lynx, e essa pessoa hoje está aí à frente de gestão de pessoas em outras startups. Acho que ela passou pela Megas, acho que agora está na Max Milhas, então em outras empresas que estão em alto crescimento, né? O que eu acabei utilizando nessa contratação, e eu acho que é um aprendizado na contratação de muita gente dentro dos nossos ambientes, dentro das startups, está nesse livro do Daniel Pink, que não é um livro novo, é o Drive, mas eu estava dando para essa profissional um propósito claro, então ela sabia que ela vinha para construir uma área de gestão de pessoas, ela sabia naquele momento que ela ia construir um processo de recrutamento e seleção, ela mesma veio com as críticas, ela mesma veio com as sugestões, e por isso ela ia ganhar autonomia para executar aquilo que ela tinha proposto e ia desenvolver maestria. Segundo são 3 fatores de motivação que ajudam a gente a contratar e a reter pessoas dentro de uma startup. Então aqui acho que fica a primeira lição para compartilhar com vocês. Mas eu não me apresentei, eu sou o Anderson, diretor de Talent Management da RD. Minha formação é como engenheiro de controle de automação, então eu tenho muito que aprender nessa área de gestão de talentos. E o que eu mais fiz na vida até hoje foi de fato programar. E esse nerd aqui da esquerda sou eu. E a segunda coisa que eu mais fiz foi, eu acho que empreender. E lá em 2003 tive a oportunidade de, ainda como programador, participar de um evento em São Francisco. E quando eu voltei, eu vim com realmente vontade de trabalhar com tecnologia e fazer algo novo. Me juntei com alguns colegas de curso, né, da engenharia, e a gente decidiu iniciar uma startup de tecnologia para desenvolvimento de apps para celular. A gente tinha 23 para 24 anos, ia começar a desenvolver aplicativos para acessar redes sociais da época, como Orkut e Fotolog. E a gente fez, né? Então a gente fez algo bem antes do Instagram que funcionava de forma parecida com o Instagram.
E a ideia era fazer uma rede lá, onde as pessoas baixassem os apps e a gente ganhasse grana através da venda de mídia nesses apps, né? O ponto é que foi muito antes do lançamento de iPhone e Android. A gente estava fazendo isso em 2003, 2004, 2005. O iPhone e Android são 2006, 2007. Então a gente estava trabalhando para um mercado que não existia e esse negócio não deu certo. Mas o que deu certo foi a construção da equipe, né? A gente precisava, na época, contar com a ajuda de estagiários, porque a gente estava começando a empresa e não tinha grana para pagar profissionais. A gente precisava de pessoas que soubessem trabalhar bem em grupo. A gente precisava de pessoas que ingressassem nessa aventura com a gente, porque não tinha empresa, não tinha mercado, não tinha nada. Então, pessoas que quisessem realmente se aventurar nessa missão. Precisava de pessoas que soubessem se comunicar bem. E bem no início, para vocês terem uma ideia, eu e os meus sócios trabalhavam na Fundação Certo, a gente tinha um outro emprego, e a gente se encontrava com esse grupo de pessoas 2 vezes por semana na UFSC ou numa praça que tinha ali perto, para alinhar o que a gente precisava construir, e depois nos fins de semana a gente se encontrava em casa, montava uma rede e juntava tudo. Na época não tinha sistema de controle de versão tão avançado como a gente tem hoje, não tinha internet tão fácil, então as pessoas precisavam se comunicar bem e precisavam entender que iam estar aprendendo muito junto, porque não tinha tanta informação assim na época sobre como desenvolver aplicativos para celulares, soluções rodando em cima de web. Essa aqui é uma foto dessa época, lá de 2004, 2005. Esse aqui são as pessoas. E esse cara aqui, acho que muitos conhecem, é o Eric Santos. E ele nós éramos sócios nessa época, nessa empresa. E pelo menos 2 pessoas aqui dessa foto vocês também conhecem, vou mostrar daqui a pouco. Mas o que essa equipe tinha que era diferente? E nesse livro o Patrick Lencioni diz que é importante na construção de uma equipe ideal para uma empresa, porque eles eram os team players ideais, né? Então eles eram todos muito espertos, muito inteligentes. E quando a gente fala aqui, a gente está falando também de inteligência emocional, pessoas equilibradas, né? Eles eram famintos, então assim, eles realmente queriam fazer algo para mudar o mundo, tinham muita energia. E eles eram super humildes, então assim, eram pessoas que compartilhavam os seus erros, seus acertos. A gente tinha práticas lá desde aquela época de toda sexta-feira se reunir pelo menos 1 hora, parar a empresa e alguém apresentar algo que tinha aprendido naquela semana para todo mundo. E todo esse compartilhamento, essa forma de trabalhar em conjunto é algo que fazia muita diferença nessa época para essa equipe. E esses caras aqui são os fundadores da Resultados Digitais, tá? O Eric, o Pedro, o Dé, o Gui Lopes e o Bruno. E todos eles foram estagiários nessa época naquela empresa, né? Então eles trabalham em conjunto há muito tempo dentro de uma mesma cultura que traz aqueles elementos de propósito, autonomia, maestria, traz as características de serem pessoas smart, hungry, humble. E eles construíram uma empresa que cresceu de 7 pessoas em 2011, quando eles fundaram a RD, até mais de 700 pessoas hoje, então com 704 nesse instante. Uma empresa que vem sendo reconhecida como Great Place to Work desde 2014, em todos os anos aí como primeira empresa melhor para se trabalhar em Santa Catarina. Uma empresa que hoje tem 12 mil clientes, que está atuando em mais de 3 continentes já, e continua expandindo aí os seus negócios como líder no que faz. Tá? Essa empresa tem um propósito claro, que é ajudar pequenas e médias empresas a construir uma máquina de crescimento previsível e escalável. Então tem propósito, tem uma visão clara para oferecer para as pessoas, que é ser a plataforma líder de marketing digital para pequenas e médias empresas em mercados emergentes. Mas eu acredito que um dos fatores mais importantes que levou a esse crescimento, a essa possibilidade de montar esse time, é algo que eles montaram lá no início da organização, em 2014, que é o Culture Code da Resultados Digitais. É o código de cultura
que está disponível de forma aberta no nosso blog. E dentre os 6 valores que estão nesse código de cultura, um dos que são mais relevantes para o tema que eu estou trazendo aqui para vocês hoje é o valor de A-Team, né? E quando a gente abre o código de cultura, a gente tem lá, num dos slides desse código, a seguinte frase, né? Se tivermos que fazer uma escolha, nós sempre vamos preferir contratar pelo talento, atitude e alinhamento cultural do que por experiência ou conhecimento. Também fazemos os ajustes necessários no time seguindo os mesmos critérios. Então dá para ver aqui que algo que eles já traziam lá daquela outra história, daquela outra empresa, que continuavam trazendo para resultados digitais, que é a questão de contratar talentos. E por trás dessa crença tem uma colocação do Steve Jobs, né, que ele disse que a gente precisa fazer isso porque A-players contratam A-players e B-players contratam C-players. O Guy Kawasaki disse que logo chega no Z, né? Então, é realmente importante ter na cultura da empresa essa cultura de talentos, de realmente só trazer os melhores profissionais possíveis para montar esse time. Tá? Um outro ponto que a gente tem lá no Código de Cultura é que a gente fornece a esses talentos os melhores recursos e desafios que podemos para dar a melhor experiência em termos de aprendizado e realização que eles podem ter naquele momento de suas carreiras. Eu vou falar um pouquinho sobre isso, trazendo alguns casos concretos e práticas que a gente tem dentro da Resultados Digitais. Um outro framework que a gente utiliza aqui está nesse livro chamado The Alliance, do Reid Hoffman, que é um dos fundadores do LinkedIn. É o framework que a gente chama de Tour of Duty, que é o estabelecimento de missões com as pessoas que a gente está trazendo para o nosso time, né? Que são missões de o que aquela pessoa vai entregar para a organização e o que a organização vai entregar para a pessoa. Então, naquele primeiro caso que eu trouxe da contratação lá em RH, eu estava entregando uma missão para a pessoa de aprendizado, de oportunidade de desenvolvimento, de experimentar as próprias crenças dela sobre as críticas que ela me fez para o processo de recrutamento e seleção, e estava dando para ela a oportunidade de aprender muito sobre algo novo, de exercitar aquilo que ela realmente acreditava. Então, nesse framework, a gente tem aqui 3 elementos que são importantes, que é o crescimento para ambas as partes, o desenvolvimento de ambas as partes. A gente tem a questão do alinhamento de confiança entre líder e liderado, né, ao estabelecer esse pacto do que a empresa vai entregar para o profissional e o que o profissional entrega para a empresa. E tem uma questão aqui de adaptabilidade, de que se em algum momento alguma coisa no contexto mudar, a gente repactua, né? Então, até ontem, eu estava fazendo uma promoção de uma profissional do meu time, uma posição de contribuidor individual para gerente, e antes de ontem eu tive uma conversa com ela, e a pergunta que eu fiz para ela foi assim: o que tu quer escrever no teu LinkedIn daqui a 2 anos? Né? E daí ela me contou que ela queria escrever no LinkedIn daqui a 2 anos, e a gente foi alinhando sim o que a gente tinha de desafio, de oportunidades, aquilo que eu precisava enquanto empresa, era aquilo que ela gostaria de ter no LinkedIn. Fomos ajustando e esse foi a missão, o pacto que a gente tem, e é algo que mantém essa profissional motivada e que possivelmente vai manter ela comigo pelo menos engajada nesse período aí de 2 anos, até o momento de concretizar essa missão. Então essas missões são as que a gente define com as pessoas, sempre com um prazo definido, com entregas definidas para os dois lados. Tá? Trazendo aqui um exemplo, a gente tem um programa hoje, dado a nossa expansão internacional, que a gente chama de RD Trailblazers, onde a gente tem dado a oportunidade de uma missão para as pessoas que estão lá conosco, de serem as pessoas que vão explorar um mercado novo. Então a gente tem pessoas que a gente já enviou para a Colômbia, para o México, para Portugal, agora para a Espanha, e que estão indo para lá para realmente fazer a RD acontecer nesses países. Então a missão é uma missão que tem um tempo determinado, que tem uma entrega determinada para a RD, que tem uma experiência internacional para a pessoa,
um aprendizado de estar lá empreendendo nesse outro país, de estar levando a RD para lá. E aqui eu tenho um depoimento do João Pedro Roth, né, falando que ele tá ganhando a oportunidade de realizar um grande sonho dele, podendo levar a RD, nesse caso aqui, para a Colômbia. Então, isso aqui é algo que a gente tem, é um exemplo, mas no dia a dia a gente costuma criar essas oportunidades para várias pessoas dentro da Resultados Digitais, para que elas continuem se desenvolvendo. E isso é possível porque na velocidade de crescimento que a gente está, essas oportunidades realmente aparecem. Um outro caso de desenvolvimento que a gente tem como prática é um escritório no Silicon Valley, onde todo mês a gente envia de 3 a 4 pessoas para irem para lá fazer benchmarking com outras empresas, com outros profissionais, participarem de eventos para que elas possam se desenvolver profissionalmente e assim dar continuidade aos seus projetos depois quando retornam, né? Então as pessoas saem com uma missão, vão lá entender o que é feito de diferencial no Vale e voltam para executar os projetos em cima daquilo que aprenderam com essa oportunidade. Então a gente tem aqui, por exemplo, o caso da Karen, né, colocando que embarca para uma temporada profissional em São Francisco, pelos próximos 30 dias vai buscar pessoas e empresas que possam contribuir para o contínuo crescimento do programa de parceria que ela estava trabalhando nas Resultados Digitais. Uma coisa que é bacana, que acontece, o próprio compartilhamento que a pessoa faz nas redes sociais. Isso faz com que várias outras pessoas percebam as oportunidades de desenvolvimento que a gente tem na RD e optem também em vir trabalhar conosco, né? Então tem uma questão de employer branding atrelada a esse tipo de oportunidade que a gente dá para as pessoas, esse tipo de iniciativa. Dentro desse crescimento todo, uma das oportunidades que a gente tem dado para as pessoas é a oportunidade de se desenvolverem como liderança. Então, só em 2017, 88% dos líderes que a gente teve na RD foram promovidos internamente. Então, teve uma parcela que a gente contratou de fora, mas a grande maioria a gente tem promovido internamente. E 65% dessas pessoas estavam em posição de liderança pela primeira vez. Tá? Então, é um movimento, de certo modo, arrojado, né, porque a gente está colocando pessoas que nunca lideraram para liderar pessoas dentro da organização, mas é algo que demonstra claramente as oportunidades que a gente tem e é uma aposta que a gente faz nas pessoas para que elas continuem se desenvolvendo. A gente tem aprendido aí no decorrer desses anos a tratar as pessoas também que trabalham conosco como clientes. Então, uma das práticas que a gente tem adotado lá é a de avaliar o INPS, que é a satisfação que as pessoas têm ao trabalhar conosco. Como é que a gente faz isso? A gente faz uma pergunta todo mês para todos os funcionários sobre o quanto eles indicariam a RD para outros profissionais trabalharem. E a gente acompanha esse indicador aqui mês a mês. A gente teve uma queda aqui no mês de maio. E a partir das respostas que as pessoas dão para esses indicadores, a gente trabalha com o entendimento do porquê elas indicariam e porquê que algumas não indicariam, para montar planos de ação para melhorar as nossas práticas de gestão de pessoas. Então, é uma forma de constantemente estar medindo a satisfação que as pessoas têm em trabalhar conosco. Então, da mesma forma que a gente aplica o NPS para olhar a satisfação dos clientes com a empresa, a gente está aplicando o Employee NPS para avaliar a satisfação dos R2 com a própria RD. E o que a gente encontra aqui, né? A gente separa depois os comentários qualitativos que as pessoas fazem
em comentários positivos e negativos. E dentro dos positivos a gente vê que realmente o mais forte, né, o porquê as pessoas mais indicam a AND para colegas trabalharem, são as oportunidades de desenvolvimento profissional. Então, quando a gente tem missões desenvolvidas com as pessoas, quando elas vão poder trabalhar com um propósito claro, elas vão poder desenvolver maestria, onde elas vão poder exercer a sua autonomia, onde elas conseguem ver que existe uma série de programas dentro da organização, de liderança, de oportunidade internacional, de possibilidade de fazer benchmark com outras empresas, de possibilidade de job rotation. A gente tem uma quantidade muito grande de pessoas que entram em vendas, vão para CS, entram em CS, vão para vendas, passam para o marketing. Então, quando a gente começa a demonstrar que tem muita possibilidade de desenvolvimento, as pessoas colocam para os seus colegas de fora da empresa que o desenvolvimento realmente é algo positivo, e esse é o motivo pelo qual elas estão lá e pelo qual elas indicam que outras pessoas venham. Tem a questão aqui em segundo lugar, né? A questão de ser um ambiente divertido, de respeito, prazeroso, e está aqui em terceiro, working with great and enjoyable colleagues, né? Então, trabalhando com pessoas realmente talentosas, pessoas nível A, é um dos principais fatores que faz com que as pessoas indiquem a AND para outros colegas que irem lá trabalhar. Mas no curso, além da pergunta da nota, tem o texto. Se ele quiser botar, dá pra escrever. Só que aí categoriza uma nota, ele deve ter alguma estrutura de categoria embaixo. Ou faz no braço. Tudo bem. Dentre um dos pontos lá que eu coloquei, que é o de formação de liderança, né? Quando a gente coloca essas pessoas em posição de liderança, a gente entende que é necessário desenvolver esses líderes, e portanto a gente tem também um programa estruturado para desenvolvimento dessas lideranças, para que elas se capacitem para o exercício desse novo papel. E a gente tem percebido que, com o crescimento acelerado que a gente tem, muitas pessoas têm capacidade de se desenvolver com a velocidade que a gente cresce, mas a gente também tem pessoas que não conseguem se adaptar. Então a gente tem casos, inclusive, de pessoas que foram para posições de liderança, tentaram se desenvolver, tentaram desempenhar, não conseguiram e voltaram para a posição de contribuidor individual. Então, assim, acho que é algo também que a gente precisa estar aberto quando a gente está dando uma oportunidade de desenvolvimento para as pessoas, e entender que eventualmente elas não vão conseguir se desenvolver e desempenhar da forma como a gente esperava. Tudo bem, isso precisa estar também no pacto entre os líderes da organização e as pessoas que trabalham conosco. Se a gente quiser que as pessoas sempre acertem, a gente acaba gerando um nível de tensão, de ansiedade muito grande, e isso faz com que várias pessoas sequer vão querer tentar se colocar num desafio diferente junto a gente. Tá reiniciando a máquina. A diferença do NPS e do ENPS. O NPS é o Net Promoter Score, né, que a gente faz com os nossos clientes, né? E o NPS é o Employee NPS. Então, a única diferença que a gente faz internamente, mas a pergunta é a mesma, né? O quanto essa pessoa indicaria a AND para outras pessoas
trabalharem. Então, o que a gente tenta entender com essa pesquisa é quais são os motivos pelos quais os promotores indicariam e quais são os motivos pelos quais os detratores não indicariam. E aí a gente entra lá no detalhe do porquê e tenta depois estabelecer novas políticas, novas práticas de gestão de pessoas para diminuir o número de promotores e diminuir o número de detratores e aumentar o número de promotores para a gente conseguir ter um INPS cada vez melhor. Tá, a pergunta sobre os 71% é 71%. Não, ali é o cálculo do NPF, que é o número de promotores, né, menos o número de detratores sobre o total de respondentes. Então, uma taxa que vai de menos 100 a 100. A gente está como meta ter esse índice de 80%, porque a gente verificou por benchmark que algumas empresas que a gente tem como referência lá fora, que também aplicam o NPS, tem a sua taxa acima de 80. Então a gente está tentando buscar esse valor, entendendo continuamente o que a gente pode fazer para melhorar. Um dos motivos que a gente aplicou esse NPS é porque a gente desde 2014 aplica a pesquisa do Great Place to Work. Só que a pesquisa do Great Place to Work, que é super interessante para avaliar práticas de gestão de pessoas, ela acontece só uma vez por ano, né? Então, uma das formas da gente continuamente estar aplicando uma pesquisa parecida com o Great Place to Work para entender se o que a gente está mudando em termos de gestão de pessoas já está tendo resultado é o NPS. Né? Então, o NPS nos dá uma visão mais contínua sobre é um lead indicator do GPTW. E eu trouxe aqui um dado do pesquisa do Gallup de 2016. 87% dos milênios e 69% dos não milênios afirmam que o desenvolvimento continuado é uma necessidade no ambiente de trabalho. Então, por que isso é interessante depois entre outros lá? A gente vê no NPS que as pessoas indicam a AND por conta das possibilidades de desenvolvimento profissional, por conta dos desafios, né? Mas quando a gente olha números em pesquisas globais, a gente vê que isso não é uma característica nossa, do nosso público, somente do tipo de cultura que a gente colocou, mas é uma questão principalmente geracional, mas talvez seja uma questão da humanidade, né? Assim, do mercado de trabalho. As pessoas que estão aí estão realmente procurando se desenvolver profissionalmente nas suas oportunidades. E sem dúvida, quando a gente fala em talentos, né, pessoas talentosas estão buscando sempre esse desenvolvimento continuado. Pode ser? Eu tô bem. E aí, um ponto interessante é que às vezes a gente acha que desenvolvimento necessariamente implica em pagar para as pessoas irem em curso, pagar para as pessoas irem em eventos, necessariamente são aquelas coisas maiores que eu coloquei ali, de mandar a pessoa para uma oportunidade fora do país, mas o que várias pesquisas indicam é que 70% do desenvolvimento de um profissional se dá on the job, só 10% é com um conteúdo formal, com curso online, então 70% está aqui, né? E principalmente quando a gente está tratando com pessoas talentosas, a gente sabe que uma pessoa talentosa, quando entra nessa zona aqui de flow, que a gente dá um desafio alto para uma pessoa que tem habilidades e skills altos, quando a pessoa entra nessa zona, é aquele momento em que ela trabalha realmente por prazer. É aquele momento quando a gente trabalha bem mais do que 8 horas por dia, a gente sente que não está sofrendo. A gente trabalha no final de semana, a gente se sente empoderado, né? Quando a gente tem uma pessoa que, por exemplo, tem uma alta habilidade, né? Um alto número de habilidades, e o desafio
baixo, a pessoa entra num estado de relaxamento, né? E se as habilidades são baixas, mas o desafio muito alto, isso cria muita ansiedade. Então, assim, é algo que é papel do líder, eu vou falar isso daqui a pouco, entender dentro de cada liderado qual que é o próximo desafio, qual que é a próxima provocação que eu posso fazer para aquela pessoa, qual que é o próximo pacto em termos de desenvolvimento de maestria, qual que é o próximo propósito que eu posso combinar com aquela pessoa para que ela entre nessa zona de flow, tá? E sem dúvida a ferramenta mais importante de desenvolvimento de pessoas que a gente tem são as one-on-ones, tá? A gente fala disso na RD há muito tempo, tá? E a gente tem como prática os líderes terem conversas de 1 hora com todos os liderados, ou semanalmente ou quinzenalmente, para alinhar questões de desenvolvimento profissional, questões de como a pessoa está se sentindo, questões relacionadas até a pontos da vida pessoal que podem estar pegando na performance daquele indivíduo. E a gente vê isso com tanta importância que a gente também começou a medir. Então, todo mês, a gente mede qual que é o nível de execução das one-on-ones entre líderes e liderados, né? E a gente mede qual que é a taxa de um índice de satisfação que esses liderados têm com os seus líderes. Porque é através dessas conversas, né, que a gente pode estar constantemente verificando se aquele propósito definido, se aquele pacto feito lá no Tour of Duty, se é algo que está sendo realmente executado, se a pessoa está tendo alguma dificuldade, se tem algo que eu posso, como líder e como empresa, providenciar para que essa pessoa continue no seu caminho, ou se a gente precisa, por algum motivo contextual, seja da empresa, seja daquele profissional, repactuar. Então, nenhuma prática vai substituir isso aqui. E essa é a prática, sem dúvida, a mais valiosa. A gente tem artigos publicados também no blog sobre a prática de one-on-one, mas sem dúvida é a prática mais valiosa que a gente tem dentro do nosso ambiente ONRD, e isso é algo que já vem de muito tempo. Assim, antes de eu entrar lá, no ano passado, os rapazes já tinham isso instituído, e era, sem dúvida, o que fazia com que tantas pessoas talentosas permanecessem lá e continuassem as suas carreiras, continuassem o desenvolvimento dentro da RD. Voltando aqui para o Culture Code, tem um outro slide lá dentro da parte de 18, que é um dos valores, que diz que, como resultado de tudo isso, nos orgulhamos de dizer que, mesmo em alta escala e velocidade, o principal vetor para continuar crescendo no nosso time são as indicações de novos talentos pelo próprio time atual. É simples, pessoas talentosas atraem pessoas talentosas. Então, aquilo que eu coloquei lá, que é uma frase do Steve Jobs, é algo que está dentro do nosso código de cultura, é algo que faz com que essas pessoas talentosas que a gente traz são pessoas que queiram buscar o desenvolvimento, são pessoas que a gente possa fazer esse stretch através da definição de missões mais desafiadoras para elas, que a gente possa fazer o acompanhamento através de one-on-ones, e são essas pessoas as principais responsáveis por a gente ter levado a organização de 7 pessoas a 700 hoje. Se não fosse trazendo esses talentos, dando para eles condições de se desenvolver, né, mapeando que é isso que eles mais buscam lá através de uma pesquisa como a NPS, e é isso que faz com que eles indiquem a RD para outras pessoas, a gente não teria chego a 700 pessoas, que é o que a gente precisa hoje para rodar a organização. E a gente tem um indicador, que é uma demonstração concreta disso. Então, hoje, de todo o grupo que a gente tem, tá, 50% das pessoas que estão na RD vieram através de indicações de outras pessoas que trabalham lá dentro. Tá? E esse é um número super significativo, porque o benchmark disso é o bench do Facebook. O Facebook tem hoje 60% das pessoas que trabalham com eles vêm através de indicação, eles têm planos para recompensar indicações super agressivos.
E o segundo melhor benchmark que a gente achou é da Deloitte, que tem esse número de 49%. Então, assim, tu conseguir ter um ambiente, né, que proporciona desenvolvimento para as pessoas, onde as pessoas têm propósito claro, você pode desenvolver autonomia, elas sintam que estão crescendo. Nós temos exemplos de todos os lados de pessoas que estão se desenvolvendo, faz com que o nosso NPS seja alto, faz com que as pessoas indiquem mais pessoas e faz com que a gente consiga continuar trazendo pessoas no número que a gente precisa trazer. É super difícil, a gente recebe hoje por ano em torno de 18 mil currículos, né? Então só no início desse ano a gente contratou 230 pessoas e recebeu até agora 9 mil, né? Mas mesmo recebendo todo esse volume, ainda as indicações são as que mais trazem pessoas para dentro, né? E as pessoas que vêm por indicação também é interessante porque elas recebem internamente o apoio de quem as indicou para que elas performem bem, para que elas tenham um onboarding mais suave, né? E possam performar. Meu tempo acho que acabou. Eu vou só deixar um videozinho final para vocês sentirem um pouco como o clima na RD. Esse é um vídeo que resume um pouco o nosso ano retrasado. Tem várias cenas aí no decorrer do ano e mostra um pouco sobre como é o nosso ambiente. O que causou a queda em maio? A gente estava com um projeto de revisão das remunerações, da tabela salarial, né? Estava com um projeto de revisão da tabela salarial e a gente criou uma expectativa das pessoas que a gente tenha essa revisão feita em maio. A gente acabou atrasando o projeto por diversos motivos e começou a executar isso só em junho e julho. E daí essa expectativa criada e não cumprida causou aquela queda. Mudou para a sede nova no início de 2016. Olá, Giovana, tudo bem? Você que está aí em casa assistindo a gente nesse programa maravilhoso hoje.
esse aqui não é um número para qualquer um, né? Garantir que, independente do prêmio, a gente tem um lugar bacana para trabalhar. Que a gente levantou um pé. É isso, esse é o ambiente, essas são as pessoas que a gente tem lá, as principais responsáveis por trazer aí mais da metade das 700 pessoas que a gente tem, um pouquinho das práticas, e obrigado pela atenção a todo mundo. Obrigado, pessoal. Em 2 minutos a gente já começa a